Fala aí, é que o Double sobreviveu mais um vídeo. Dessa vez, mais um vídeo Fortnite. Ia fazer o vídeo do desafio da sensibilidade 1, mas, cara, eu não tô tão afim de dar rage hoje, tá ligado? Mas eu tava afim de fazer um desafio, tá ligado? Então, eu pensei, cara, por que não jogar só com arma dourada? Só posso usar arma dourada. Na real, pode ser bem fácil dar sorte e achar arma dourada fácil, tá ligado? Se não achar, eu tô fudido. Basicamente, não pode fazer nada. Use o código Y-Double na loja, porque... Eu não sei, usa. É isso aí. Não sou bom com marketing. Lembrando que o código reseta a cada 14 dias, então tenha certeza que você tem um código de pelo menos alguém ali pra, sei lá, pra ajudar alguém pelo menos. E é isso aí, vai lá, cara. Já, nossa senhora, eu já tô puto no menu já, só de pensar em não achar arma dourada e ficar com a picareta. Vai ser um inferno isso aqui, meu Deus do céu. Pra quem não sabe, eu já fiz o desafio de usar só arma verde, tá ligado? Foi dificinho, eu consegui ganhar, mas... Arma verde é fácil de achar, tá ligado? Arma dourada, mano. Ai, meu Deus, velho. Meu Deus. Eu vou dropar na Wailing Woods aqui, mano. Se eu não achar nenhuma arma dourada, eu vou pra Lone Lodge. Se eu não achar nenhuma arma dourada, procuro outra sala, porque eu não vou ter muito o que eu fazer. Por favor, Fortnite, me ajude. Me ajude. Lembrando que eu posso usar healing, eu posso usar trap, eu posso usar essas coisas, tipo, mas não posso usar uma arma que não seja dourada. Putz, minha picareta é roxa. Acho que eu perdi o desafio, não é mesmo? Aliás, tem picareta dourada? Eu não lembro, mano. Eu realmente não faço ideia. Ok. isso aqui não é uma arma dourada, então sai do meu inventário. Vamos ver. Ih, cara, arma cinza, né? Porque eu não estou nem um pouco surpreso, eu não sei. Vamos lá, jogo, me ajuda, por favor, me dá uma Scar dourada. Pelo menos eu tenho equipamento, não. Vai ser difícil pra um caralho matar alguém com isso aqui, mas é alguma coisa, ó. Arma dourada. Aliás, tem bastante gente perguntando nos comentários como é que eu deixo meu jogo em inglês, mano. Basicamente, eu jogo no Xbox One, pra quem não sabe, e eu só mudo a língua do console pra inglês. É literalmente... Eu uso mais por causa da dublagem do COI. Eu acho uma bosta a dublagem de COI em português, daí eu deixo em inglês, mano. Por favor, jogo. Ai, cara, nossa, é uma Scar silenciada dourada. Caralho, nossa, muito obrigado, jogo. Eu não posso usar essa arma, queria, mas não posso. Cara, suave. Ah, ele tem uma espada, velho. Nossa, mano, filho da puta, velho. Pegar. Nossa, vou me rilar, velho. Vou me rilar agora. Pior que ele nem é bom, tá ligado? Mas ele tem uma shot, eu não tenho uma shot. Tá, eu dei dano pra ca... Ai! Morre! Não! Quem tá dando stun? Pare, velho! Não! Filho da puta, velho. Ele tava com nada de vida. É, ele vai morrer, otário. O que? Caralho, segundo baú, velho. O segundo baú que eu abri, mano. Meu Deus, velho. O cara caga demais, não é possível. Ai, que porra é essa? Que susto, mano. Caralho. Ah, eu tô morto. Ah, tem que ser um default skin falso, né, mano? Tem que ser um merda desse. Nossa, vai se fuder. Nossa, vai... Vai tomar no cu. Cara, é horrível não ter uma 12 a curta distância, tá ligado? Tô tão acostumado a usar uma 12 mid-game, mas não tem como usar, porque eu não tenho... Vai se fuder. Ok. Opa! Aí, tá. Terceiro baú, arma dourada. Nice. Acho que tem cara... Nossa, mano. A hora que eu achei uma arma, tem cara aqui, velho. Perfeito. Estourar a porra toda aí. Pau no seu cu aí, ô otário do caralho. Tô fudido aí, maluco. Geralmente, quem dropa aqui é boss, tá ligado? Mas... Ah. Ai, porra. Calma. Devia ter trollado. Devia ter matado só, velho. Por isso que ele tava oi. Aê, graças a Deus. Nossa senhora. Ah, não, ele tem uma pump azul, eu não posso pegar, velho. Que merda, mano. Queria muito pegar essa pump azul. É, pelo menos de healing vai ficar cheio, tá ligado? Olha a quantidade de bagulho. Puta que pariu. Vamos ver. Tá, nada. Caralho, eu tô. Meu inventário é só healing e uma desert eagle, tá ligado? Aliás, eu preciso de munição dela, senão eu tô fudido. A única arma que eu tenho é a munição de sniper pro jogo. Obrigado. Isso mesmo. Aê, caralho. Nossa, eu gelei pra cacete agora, velho. Eu não tenho uma arma dourada. Vai tomar no cu, jogo. Nossa, não tem uma arma, velho. Ah, tem um slurp aqui. Mas vai tomar no cu. Como é que os caras não tem uma fodendo arma, velho? Uma arma. Ah, eu tô fora da safe, filha da puta. Ah, danada. Eu tenho medkit, mano. Tá, deixa eu ver esse baú rapidinho. Os caras tinham overboard lá, já até pego. Eu esqueci que eu tava fora da safe.
Nossa senhora, mas que caralho, velho. Salvou, mano. Salvou isso aí, foda-se. Pera, tem Amped? Não tem Amped. Nossa, eu precisava de um veículo pra cacete agora, mas dá pra chegar, velho. Dá pra chegar suave. Mano, se eu morrer pro gás, sério. Nossa senhora, eu vou ficar muito triste, velho. Tá dando um de dano. Eu não vou morrer pro gás. Beleza, mas puta que pariu, eu ia ficar muito bolado. Tá, vou usar agora, velho. Vou usar agora. Tem loot ali, mano. Espera. Opa, aquilo ali é uma arma dourada, hein? Eu acho que é uma arma dourada aquilo ali. Não sei. Pera aí, é uma P90. Oh, nossa, agora sim, velho. Meu Deus. Eu precisava de uma 12, mas. Uma Scar. Cara. Putz. Não, velho. Não. Que é isso, velho? Que é isso, meu parceiro? Outro Scar, vai se fuder. Meu Deus. Não, é agora, tá ligado? Eu não tenho uma 12 ainda, tá ligado? Mas uma Scar, Desert Eagle e P90, tá ligado? Que eu quero mais? Vamos ver ele. Tá, ele não me viu. Ele. Tem quase certeza que é bot. É bot, tem, só pode ser bot. Ai. Eu tirei logo porque, né, fui saber. Olha, ele tem uma... É, mas não vou pegar, não. Essa arma é uma bota. Tipo, de longe ela é boa, mas mesmo assim, tá ligado? Ah, não, velho. Por que não pode ser um espaço dourado? Nossa, ia ser perfeito, tá ligado? Scar dourado. Nossa, ia ser muito perfeito. Tá, vou levar esse medkit aqui porque, né, eu vou tomar dano pra você. Na real, acho que nem vou tomar. Eu peguei o medkit pra nada. Eu acho que eu vou enfiar ele na minha bunda. Vamos lá, caralho. 9 vivos, velho. 10 comigo, mano. Só bora. Espero que todos os caras que eu acho são igual aquele bot lá, tá ligado? É meio difícil. Ontem tava jogando, só tava achando psicopata o gerador de cocaína e adro. Pior que eu tava jogando bem ontem, tá ligado? Dropei tipo 15 kills. Faltava 10 vivos ainda, só que eu morri pra queda, porque... Cara, é bom demais. Foda-se, eu vou abrir esse baú, velho. Vai que é uma espada dourada, tá ligado? Eu duvido, mas... Oh! Eu tô muito nervoso, vocês não fazem ideia, mano. Eu não quero perder isso aqui. Tá aqui embaixo. Ah, meu Deus do céu, mano. Meu Deus, mano. Que medo. Tá, ele tem uma bait, acho que eu vou pegar. Pode ser útil. Um cara trocando aqui. Pera aí, mano. Eu vou usar esse medkit agora. Quero nem saber, velho. Prefiro ficar com a vida full mesmo. É isso aí, tá ligado? Porque, porra. Vamos lá, cara. Que medo, mano. Que medo. Podia ter um espaço dourado, né, cara? Ia ser bem interessante. Pena que você não tem. Alguém viu a cabeça dele? Porque eu não vi, mano. Puta. Tá, merda, coitado, eu ia ficar triste. Se eu cair daqui, vou ficar muito triste também. Porém, não tem ninguém tirando mim, beleza. Eu quero pegar o loot dele, porque vai que ele tem uma 12. É uma 12 aquilo, eu acho, não sei. Não é uma 12, eu desci pra literalmente nada, eu sou idiota. Eu tô tomando dano pra caralho, meu Deus, velho, que cara burro. Nossa, se eu morrer, a culpa vai ser totalmente minha, mano. Tenho fogueira? Não tenho fogueira. Tomei dano pra caralho, pra nada. Opa, tô ouvindo, mas não tô vendo. Ai, ai, velho, só mais... Três caras, mano. Tô com medo pra caralho, você não faz ideia. Oh, fuck, tá. Aquele ali é definitivamente... Ah, velho, por que você olhou pra mim? Vai se fuder, mano. Ele é bom, ele é bom. Não sei se ele é tão bom assim, mas ele é bom, definitivamente. Não. Filho da puta, meu Deus, o que que eu fiz, mano? O cara dançou ainda. Eu tô... Nossa, mano. Eu vou ver quem vai ganhar o bagulho. E é isso aí. Nem fudendo que eu vou jogar outra, tá ligado? Nem fudendo mesmo. Eu me matei, velho. Eu me matei, mano. Vai tomar no cu, cara. Nossa. O que o cara tá jogando, cara? Nossa, que ódio. O cara é completamente um bot, tá ligado? Ele só sabe construir. Eu morri pra quê? Eu espero que ele morra, mano. No jogo, tá, YouTube? Não desmonetiza o vídeo. Obrigado. Mano, o cara é muito ruim. Vai se fuder, velho. Nossa, eu ia ter matado ele muito rápido. Vai se fuder, mano. Puta merda, ele se fuder. Ah, ele ficou vivo. Não, ele... nem fudendo que ele vai ganhar, tá ligado? Nem fudendo. Se ele ganhar, ele é um deus. Não, se ele ganhar, o cara é muito deus, tá ligado? Putz, é. A GT padrão morreu pra outra GT padrão, cara. Que pinto chegamos, velho. Nossa senhora. Mano, me desculpe, mas não vou jogar outra nem fodendo. O bom desse vídeo é que não dá pra saber se eu ganhei ou perdi, tá ligado? Porque eu não boto mais Vitória Royale no thumbnail, porque fica meio previsível. E, cara, eu tive minha melhor partida ali, tá ligado? Eu tava cheio de arma, tava com sniper, tava com um Scar, uma P90. Vai se fuder, eu morri pra queda, velho. Pra queda. Bom, deixa o like no vídeo aí pra compensar minha dor, ou se você gostou do vídeo também, né? Se você não gostou, deixa o like também, porque acho que é importante. Entra no servidor Discord do canal se não quiser perder nenhum vídeo, ou me segue no Twitter, avisa os vídeos lá. Você não vai perder nenhum vídeo nos dois. Me segue no Instagram se quiser ver umas fotinhas, se não, sei lá, vai dar o cu. Qual é o meu problema? E é isso, mano. Até o próximo vídeo e peace out. Let's go.
Pera aí que o vídeo não deu 10 minutos ainda. Falta alguns segundos. Vamos lá. 5, 4, 3, 2, 1, 10. Aí, se você estiver assistindo até aqui, comente batata.